Solicito aos vereadores que registrem seus votos. Ao vivo pela TV Câmara Caxias, você acompanha a sessão ordinária dessa terça-feira, dia 5 de junho de 2018. Em votação, veto total do projeto de lei de autoria do vereador Adiló de Domênico, do PTB, que dispõe sobre a realização do protocolo de avaliação do frênulo da língua em bebês, exame denominado teste da linguinha. Encerrado o registro dos votos. Encerrada a votação. Veto total do projeto de lei número 92/2017, rejeitado por maioria. Votos contrários. Vereadores Adiló de Domênico, Alceu Tomé, Arlindo Bandeira, Denise Pessoa, Edi Carlos, Eloy Frisso, Flávio Cassina, Kiko Girardi, Neril Carteiro, Paulo Périco, Rafael Bueno, Renato Oliveira, Ricardo Aneluz, Rodrigo Beltrão e Velocino Ex.